Boa tarde, pessoal. Vocês estão me ouvindo? Eu tô. Pronto. Boa tarde. Eu me chamo Mariana e eu vou ser a mediadora desse evento, Lockdown Geológico, que é um evento online realizado em parceria, feito por alunos formados. Formado por alunos do Centro Acadêmico de Geologia do Rio Grande do Norte e da AAPG, capítulo que a gente tem na UFRN. E o nosso palestrante de hoje vai ser o professor Rafael, que é um professor, assim, vamos dizer, novato na UFRN, né? Então, semestre passado. Rafael, tá me escutando? Estou escutando. Eu estava falando que você é professor aqui da UFRN, né? Mais novo. Você entrou ano passado? Entrei no segundo semestre do ano passado. Então, se apresente, que depois eu continuo a apresentação. Bom, então, boa tarde, galera. Primeira coisa, eu queria agradecer aí o Centro Acadêmico, o Instituto da UFRN pelo convite. Acho muito legal o que está acontecendo nesse momento aí que a gente está afastado das nossas atividades normais. A gente tem a oportunidade de falar um pouco de geologia, falar um pouco de ciência. Quem tem acompanhado aí as redes sociais está vendo que está tendo live sempre aí da SPGE e outras universidades. E acho muito legal essa iniciativa também aí da UFRN de fazer a mesma coisa, né? Bom, para quem não me conhece, meu nome é Rafael. Eu combinei aqui com a Mariana e com o segundo ontem, que para me apresentar um pouquinho. Eu entrei na geologia em 2001, na Universidade de São Paulo, na USP, e lá tive contato, né, com as rochas metamórficas e tal, e fiz meu TCC com o professor Renato de Moraes, lá da Universidade de São Paulo, com rochas de alta pressão do sul da faixa Brasília, no sistema de Nápoles-Andrelândia. Esse meu TCC, a gente calculou algumas trajetórias metamórficas. Essas trajetórias a gente publicou na série científica da USP, no jornalzinho lá da USP. Logo depois disso, eu entrei no mestrado direto, ainda com o professor Renato, e também trabalhando com as mesmas rochas de alta pressão do sistema de Nápoles-Andrelândia. Lá eu também fiz um mapeamento geológico, a gente fez termobarometria e fez datação de monazita nessas rochas. Esse trabalho foi publicado no International Journal of Earth Science, e a partir daí, em 2009, quando eu terminei meu mestrado, eu fui trabalhar. Eu me afastei um pouco da área acadêmica, fui trabalhar. Trabalhei em duas empresas privadas, né? Eu trabalhei na Procalcim, que era uma companhia de consultoria, trabalhei bastante com calcário. Fiz trabalhos com a Kinross Gold Corporation, né? Na mina de Paracatu, onde a gente fazia descrição de sondagem e amostragem lá no minério de ouro, né? De ouro orogênico. Depois eu fui para Votorantim, onde eu fiquei mais de 2 anos, 2 anos e meio, 3 anos, trabalhando primeiro em Paracatu, em Minas Gerais, com depósito de zinco e chumbo, e depois, maior parte do tempo, em Aripuanã, no Mato Grosso, com depósito polimetálico VMS, com zinco, chumbo, cobre e ouro. Daí, em 2014, 2015, agora não estou certo das datas, eu resolvi voltar para a academia e voltei para a Universidade de São Paulo fazer meu doutorado, e dessa vez numa área próxima, não na área de alta pressão ali do sul da faixa Brasília, mas no sul da faixa Brasília, comecei a trabalhar na Nápoles-Caolho-Guaspé, que são rochas granulíticas. E lá, a partir daí, surgiu o meu interesse pela petrocronologia. O escopo inicial do projeto era trabalhar bastante com geologia estrutural, e conforme vai desenvolvendo o trabalho, a gente foi descobrindo algumas lacunas e tal, e então a petrocronologia surgiu a partir daí. Eu fiz um período sanduíche na Curtin University, em Perth, na Austrália, durante 1 ano. Foi lá que eu fiz a maioria das minhas análises de shrimp, de laser ablation, e
Depois disso, eu passei um tempo na Inglaterra, em Portsmouth, e agora estou aqui na UFRN, dando aula para a molecada. Professor, agora no final, seu áudio ficou meio ruim, deu uma chiada. Certo, em que parte? Já no finalzinho, assim, no final não, tipo, quando você estava explicando a parte que você saiu da academia e voltou, então a gente pede para ter um cuidado com o áudio. Tá. Uma das perguntas que eu ia fazer é por que você escolheu a geologia? E a outra... Essa é uma pergunta... Pode falar. A outra era se você podia contar alguma história interessante, engraçada, de campo. Essas duas mesmo. Escolher a geologia é difícil, para a maioria das pessoas é difícil, né? A gente não tem muita contato com isso durante a escola, né? E eu, como muitos de vocês e de nós, eu também não tinha muita certeza. Então, eu prestei vestibular para Educação Física e para Geologia ao mesmo tempo, e passei na Geologia, e a partir daí me apaixonei. Eu comecei a fazer Geologia porque eu gostava muito de Química, e meu professor de Química me incentivava a partir para uma área dessas, assim, voltada com Química, com Química Inorgânica. História engraçada de campo é o que não falta para geólogo, né? Mas a gente tem muitas aí. Eu não sei contar uma específico. Eu lembro que tinha uma tradição quando a gente era da graduação que chamava top-base. E hoje em dia a gente não vê muito mais o top-base acontecer. Então, top-base era quando a gente entrava escondido no quarto de alguém e bagunçava o quarto inteiro. Então, tirava o colchão, escondia o colchão E a gente aprontou muito dessa aí. E várias vezes, inclusive comigo, aconteceu de roubarem o colchão do meu quarto e a gente ir para dormir. E daí a gente, meio bebinho, né? Depois do campo e tal. E não tem colchão, e como que faz? Vamos procurar o colchão? Não vamos? O que que faz? E isso acontecia bastante na minha época lá, né? Antes de fazer a última pergunta, antes de a gente começar nossa live, eu queria dizer que as suas alunas da turma de ótica, Cristalina, elas pediram para eu falar que estão com saudades das aulas. Júlia, Ellen, Laura, pediram para falar. E a outra pergunta, assim, mais séria, é por que você escolheu esse tema da palestra? Então, estamos todos com saudades da nossa vida mais normal, assim, né? É bom ficar em casa, mas também tem um prazo, né? O tema da palestra é justamente porque foi um tema que eu desenvolvi bastante no doutorado e é um tema que é relativamente novo nas geociências e relativamente novo na geociência brasileira. Então, acho que é um tema que a gente deve ficar ligado porque é um tema de alta relevância. Atualmente tem alto impacto na ciência geológica mundial, então acho que é legal a gente falar sobre isso. Pronto, aí agora eu vou pedir para você compartilhar sua tela para a gente poder ver a apresentação. Estão vendo aí? Peraí que eu vou adicionar aqui. Para mim está aparecendo. Tá modo cheio agora, né? Pronto, tá. Aí você prefere que eu deixe a sua câmera ativada ou não? Tanto faz para mim, não sei. Para mim é independente. Tá, então eu vou deixar a sua câmera e eu vou sair da live. Aí agora eu volto só no final. E pessoal, quem tiver dúvidas no decorrer da apresentação, comentem no chat, que no final a gente vai repassar essas perguntas para o professor. Então, até o final. Agora é com o professor Rafael. Então, pessoal, como eu estava falando, né, agora eu não tenho muito referência, porque agora eu fico vendo minha tela do PowerPoint aqui. Então, mas como eu estava falando,
A petrocronologia é uma ciência, uma cadeira da geociências relativamente nova, aí de 2 décadas, mais ou menos, e que tem alto impacto aí nas discussões atuais dos processos geológicos, da tectônica de placas e dos processos petrológicos também. Então, vou falar sobre isso e de como ela revolucionou a forma que a gente entendeu os processos geológicos, certo? Bom, começando, eu já vou começar já introduzindo o tema e dando um certo spoiler, né? Por que que a gente criou um novo lexo para a geologia, que já é tão carregada de lexos, com um novo lexo chamado petrocronologia? Por que não chamar de outra palavra, né? Outro termo que a gente já conhecia aí? Foi porque a gente, como geocientista, a gente sentiu necessidade de um termo único, específico, para descrever essa abordagem que a gente faz, que é correlacionar tanto os dados geocronológicos, quanto os dados petrológicos, geoquímicos, aos processos que estão acontecendo, aos processos que formam nossas rochas, certo? Então, desde as texturas, das composições minerais, das estruturas que a gente vê, tanto as estruturas internas dos minerais, as estruturas externas, macroscópicas. Então, a gente relaciona tudo isso com química, com geoquímica, com observação petrológica, né, com petrografia, com cálculo termobarométrico, com cálculo termodinâmico e com os cálculos geocronológicos. Então, por isso, outros termos não conseguem descrever isso que a gente faz na petrocronologia. E para começar, então, esse papo, eu vou fazer só um breve histórico de como avançou o conhecimento da hierarquização do tempo na geologia, né? A humanidade desde sempre é muito curiosa, a ciência está aí sempre, desde sempre na humanidade, e a gente vem evoluindo graças ao nosso conhecimento, né? E a gente sempre pensou e entendeu bastante de astronomia, de física, de biologia, e a geologia foi uma das ciências que foi colocada por último nessas caixinhas, né, que a gente tem. E por isso ela é meio recente, assim. A primeira intenção de hierarquizar o tempo geológico foi feita por esse cara aqui, que é o. Eu não sei se vocês veem minha setinha do mouse aqui, mas é o Johann Lehmann, um alemão, que ele era um mineralogista naturalista, né? Ele começou a hierarquizar o tempo, porque ele reparou que existiam rochas primitivas, que eram o que a gente vê hoje as rochas ígneas e metamórficas, que são as rochas cristalinas, e ele já identificava que nessas rochas não tinha sinal de vida. Então ele imaginou que existiam as rochas sem a vida antes na Terra. Essas rochas, elas iam sofrer processos, né, de intemperismo, elas seriam as rochas secundárias. Isso ele já então identificava as rochas sedimentares que a gente vê, né, o registro geológico das rochas sedimentares. Ele entendia que aquilo era um processo de intemperismo, deposição e diagênese dessas rochas. Então, ele chamava isso de rochas secundárias, e as rochas modernas seriam os sedimentos, os inconsolidados, aí, aluvionários e tal. Isso lá no século XVIII, né, na primeira metade do século XVIII. Logo depois, mais ou menos na mesma idade, ali, na metade do século XVIII, o John Lightfoot, que foi chanceler da St. Catherine's College em Cambridge, ele pegou a Bíblia lá, viu a árvore genealógica da Bíblia e fez um cálculo e chegou a esse resultado aqui que vocês veem, que hoje é interessante de a gente ver, né? Ele deduziu que a Terra surgiu às 9 horas da manhã do dia 26 de outubro de 4004 antes de Cristo, né? Antes da Era Comum. É curioso, né? E isso é o que as pessoas acreditavam aí no século até o século XVIII. Nessa mesma época aí, na segunda metade do século XVIII, surgiu esse cidadão aí, o Conde Buffon, que é o George Louis Leclerc, e ele criou a teoria do catastrofismo. Então ele observou eventos de extinção em massa. Ele já conhecia, né? A gente já conhecia as rochas, via que tinha alguns fósseis lá e via que existiam eventos de extinção em massa. E ele deduziu, então, que a idade do planeta seria em torno de 75 mil anos. Essa ideia ainda estava cheia de dogmas religiosos, principalmente cristãos, né?
estava impregnada dessas ideias cristãs. Na mesma época ali, na contemporânea ali, a gente teve o James Hutton. James Hutton que foi, praticamente, a gente considera ele o pai da geologia moderna, né? Então, o James Hutton, ele não acreditava muito nessa teoria do catastrofismo. E ele, uma frase dele que é legal, importante de a gente falar, é essa aqui. Em nossas investigações, não logramos encontrar nenhum indício de um começo e nenhum vestígio de um fim. Então, ele não acreditava e ele achava que esses 75 mil anos não tinha sentido nenhum. E ele criou essa vertente que é o uniformitarismo, né? Isso ainda no segunda metade do século XVIII. Essa ideia do uniformitarismo foi lapidada, né, pelo Charles Lyell, já entrando no século XIX, na primeira metade do século XIX. Então, essa ideia do uniformitarismo ela se baseava em dois princípios fundamentais, que é o atualismo geológico. E o atualismo geológico é aquela ideia de o presente é a chave do passado, que hoje em dia a gente sabe que não funciona desse jeito. E a outra ideia fundamental é o gradualismo. O gradualismo é que as transformações na escala de tempo geológico elas são graduais e contínuas. Então, são coisas interessantes. Um dos maiores uniformitaristas que teve foi Charles Darwin. Então, Charles Darwin, que é o escritor aí da Origem das Espécies, um dos pais da teoria da evolução, né? Também nessa época, aí no século XIX, na segunda metade do século XIX, ele era um uniformitarista e seguia essa corrente de pensamento geológico. Aí, mais ou menos na mesma época, aí na segunda metade do século XIX, surgiu esse senhor aí, William Thomson. William Thomson ele era um físico e ele trabalhava aí com energia termal e tal, e ele reparou que o trabalho sempre se perde, o calor sempre se perde, então ele falou assim, a Terra deve ter surgido como o Sol é hoje. Então, quanto tempo demoraria para a Terra esfriar? Contando o volume da Terra, contando uma temperatura média da Terra atual, uma média que eles achavam quando ela se formou, e com base nesses cálculos ele chegou mais ou menos à ideia de que a Terra teria 100 milhões de anos, que já é um grande avanço para a época, né? Mesmo assim, os uniformitaristas não acreditavam nisso, principalmente o Charles Darwin. Que o Charles Darwin viu que na teoria da evolução dele, né, das espécies, 100 milhões de anos ia ser muito pouco tempo para a vida evoluir do jeito que evoluiu na Terra. Então, ele achava que a Terra tinha que ter mais tempo. E esse embrólio todo só foi resolvido quando a gente descobriu a radioatividade. Então, os grandes estudiosos aí da radioatividade foi o Henri Becquerel, a Marie Curie, que todo mundo conhece, e o Ernest Rutherford, que também acho que todo mundo já ouviu falar. Isso aqui já na virada do século, né, do século XIX para o século XX. Então, foi nessa época que eles descobriram a radioatividade, descobriram as estruturas atômicas, e as primeiras datações radiométricas foram feitas, principalmente pelo Rutherford. Então, a gente começou a descobrir que a Terra era mais antiga do que a gente vinha pensando até esse tempo. Foi então que, mais ou menos na mesma época, o Henry Williams, nesse trabalho aqui, The Making of the Geological Timescale, de 1893, é um trabalho muito legal. Procura aí no Google esse título. A primeira aparição que tiver lá é ele. Ele está disponível pela Universidade de Chicago. Então, é um trabalho muito legal de ler como documento histórico, e ele percebia que as escalas do tempo geológico elas deveriam ser muito diferentes das escalas do tempo humano. Então, ele começou a cunhar esse termo de geocronologia, que é a idade da Terra, né? O tempo aplicado aos eventos da Terra, não aos eventos humanos e biológicos. E já nessa época, usando lá o trabalhinho do Charles Lyell, que eu falei, de uniformitalismo de 1841, a gente já tinha uma certa divisão do tempo geológico. Então, curioso ver que vários desses nomes ainda existem até hoje, como Mioceno, Eoceno, Cretáceo,
Carbonífero, Devoniano, Siluriano, Cambriano. Então, a gente já começou, a partir dessa época, delimitar alguns tempos geológicos, mesmo sem saber as idades absolutas, mas a gente já conseguia separar alguma coisa. Atualmente, para quem está acostumado aí com geocronologia e para quem é mais velho no curso, conhece bem essa tabelinha. Essa tabelinha é como o tempo geológico é dividido atualmente por nós, né? Então, ele é muito mais complexo do que aquilo que eu mostrei no slide anterior. Então, a gente divide o tempo geológico em éon, era, período, época e idade, né? Cada um é uma subdivisão. Éon, a gente tem três, né? Quatro, desculpa. A gente tem o Hadiano, o Arqueano, o Proterozoico, o Fanerozoico. E assim a gente vai subdividindo essas coisas em tempos menores. Hoje em dia, a gente vive no Fanerozoico, no éon Fanerozoico, na era Cenozoica, no período quaternário. A época é o Holoceno, que começou há mais ou menos 12 mil anos atrás, com o fim da última glaciação, e a gente está na Idade Antropoceno, que deu início aí no século XVIII, com o início da Revolução Industrial, onde o homem já tem uma influência nos processos naturais maiores, né? Então, por que que a gente não chama a petrocronologia de geocronologia? Porque a geocronologia, ela se ocupa, né? Ela tem por finalidade determinar as idades das rochas e compartimentar os tempos geológicos. Então, aquilo que eu falei de ver os processos geológicos e encaixá-los no tempo, a geocronologia não tem esse papel. Esse nome, né, essa cadeira, ela não tem esse papel. O papel dela é determinar as idades das rochas e compartimentar o tempo geológico. Daí, um outro termo que existe é termocronologia. Então, por que que a gente não chama de termocronologia? Essa figurinha aqui é uma figurinha que quem fez minhas aulas de geocronologia esse semestre viu em todas as minhas aulas, eu ponho ela, né? Então, já está bem familiarizado. Então, nesse eixo aqui, a gente está vendo as temperaturas. Então, começa 900 e vai diminuindo a temperatura até os 0 graus aqui. E aqui a gente tem diversos minerais com diversos sistemas isotópicos diferentes. Então, por exemplo, aqui a gente tem o sistema urânio-chumbo do zircão, aqui a gente tem o sistema urânio-chumbo do rutilo, aqui a gente tem o sistema argônio-argônio da biotita, aqui a gente tem o sistema de traço de fissão de apatita. O que que essa tabelinha, né, esse esqueminha mostra para a gente? Mostra as temperaturas de fechamento. O que é temperatura de fechamento? Temperatura de fechamento significa a temperatura em que o cristal, que esse mineral, ele consegue trocar os elementos. Então, urânio decai para chumbo, certo? Então, no zircão, por exemplo, em 800 graus, todo o urânio gerado por chumbo, ele vai ser perdido num zircão. Se a gente abaixar a temperatura para baixo de 800 graus, todo o urânio, todo o chumbo gerado pelo decaimento do urânio vai ser preservado. E assim com todos esses minerais aqui, todos esses sistemas minerais, certo? Então, por exemplo, vamos pegar uma rocha, né? Isso aqui é um gráfico de pressão nesse eixo vertical, temperatura no eixo horizontal, e uma rocha que cristalizou em uma certa temperatura e uma certa pressão. Se a gente conseguir analisar diversos minerais aqui, a gente vai conseguir desenhar uma trajetória, que a gente fala, né? Uma trajetória de resfriamento dessa rocha. Então, a gente vai pegar o zircão, que tem uma temperatura mais alta, a gente vai datar ele, a gente vai ter a idade mais quente. Se a gente pegar a titanita, que já tem uma temperatura de fechamento um pouco menor, a gente vai pegar uma temperatura menor. O rutilo, que está por aqui, o rutilo, tem uma temperatura menor ainda. As micas, por exemplo, aqui a biotita, tem uma temperatura menor. A apatita tem uma temperatura bem menor. Então, com a termocronologia, usando as temperaturas de fechamento, a gente consegue contar uma historinha termal, né? Uma historinha termal de resfriamento dessa rocha. Essa rocha cristalizou aqui com alta temperatura, ela foi abaixando a temperatura e cada mineral foi registrando esse tempo em temperaturas diferentes. Então, a gente tem o que a gente fala de uma trajetória uma trajetória termal de resfriamento dessa rocha. Mas mesmo assim, então, para resumir, né, a termocronologia ela se propõe a contar uma história termal dessas rochas.
e não o que a petrocronologia se propõe a fazer, né? Então, nenhum desses dois termos, que são ligados à cronologia, ligados ao tempo, define o que um petrólogo quer fazer com os dados geocronológicos, certo? Então, a pergunta, né, o que um petrólogo quer saber das idades é isso aqui. O que eles querem saber, né, o que a gente quer saber é a história termal, é a história barométrica e a história química dessas rochas, né? Aqui eu pus duas fotinhas de duas mulheres que são expoentes aí na petrocronologia. À esquerda tem a Daniela Rubato, que ela atualmente está na Universidade de Berna. E no lado direito é a Claren Warren, da Open University em Londres. Então, o que elas estão pensando aí é: eu quero saber a história termal, eu quero saber a história barométrica, eu quero saber a história química. Eu não quero botar a minha rocha numa caixinha de idade. Eu não quero saber se ela é proterozoica, se ela é fanerozoica. O que eu quero saber é essas coisas que eu estou vendo na minha rocha. Em que tempo aconteceu? Quanto tempo demorou para acontecer? Então, é isso que é a petrocronologia. Então, eu falei um monte de coisa e vamos definir, então, o que é a petrocronologia. Então, muito desses geocronômetros que eu mostrei, desses minerais que têm sistemas isotópicos que a gente pode contar o tempo neles, eles são zonados. Então, eles indicam que eles não foram cristalizados de uma vez, eles foram cristalizados em etapas, certo? Então, por exemplo, aqui a gente tem uma imagem química, né? Um mapa químico, né? Um mapa químico de tório em uma monazita. Então, essas cores mais quentes, né, mais avermelhadas, indicam que ela tem mais tório. As imagens, as cores mais frias, aqui o azul, indica que eles têm menos tório. Então, a gente vê que a gente tem pelo menos quatro zonas nesse cristal diferentes, quimicamente diferentes. A gente tem esse núcleo aqui bem vermelho, muito rico em tório. A gente passa por uma zona amarelada aqui, que já tem alto tório, mas nem tanto, já diminuiu um pouco. A gente vem para essa capinha verde aqui, que já está diminuindo o tório. E a gente, por final, a gente tem uma capinha azul com baixo tório. Todas essas etapas a gente vê, é bem definida, né? Onde acaba o vermelho para acabar o amarelo, onde começa o verde e termina o azul. Então, são zonas bem definidas. Então, quando a gente usa métodos microanalíticos, a gente consegue ver os vestígios da reação química que aconteceu para formar essa monazita. E com isso, a gente consegue saber quais são as idades diferentes, quais os processos e as reações metamórficas, ígneas, ou enfim, as reações químicas que aconteceram para gerar cada uma dessas zonas. Então, voltando num gráficozinho de pressão e temperatura, né, igual aquele gráfico que eu tinha mostrado, numa trajetória de PT, né, que a gente fala de uma trajetória de pressão e temperatura, a gente consegue, combinando dados isotópicos e dados químicos, a gente consegue falar, ah, esse núcleo ele é mais velho, ele estava aqui com essa temperatura. Essa parte amarelinha, ela já está em outro estágio dessa trajetória PT. A parte verdinha está em outra. A parte azul está em outra. E com isso, a gente define, né, um processo geológico, né, o processo de cristalização dessa monazita. Como que ele foi? Eu não me interessa mais saber qual é a idade dele. Me interessa saber esse processo aí durou quanto tempo? Foi rápido? Foi devagar? Tem mais de um processo? Então, é isso que a petrocronologia se propõe a fazer. Essa aqui é uma definição, né, do Eng, Lanard e Co., no Reviews in Mineralogy and Geochemistry. Então, isso aqui é uma tradução, eu vou ler para vocês, que é: petrocronologia é um ramo das ciências da Terra baseada nos estudos das rochas e sua conexão temporal, isto é, idades e duração, com específicos processos de formação de rocha e condições físicas. Petrocronologia é fundamentada em petrologia, geoquímica, e que define o contexto petrogenético ou delimita um específico processo. Então, essa é a definição básica da petrocronologia. A petrocronologia, então, nada mais é do que juntar essas três cadeiras, a petrologia, a geoquímica e a geocronologia, e a junção disso, o entendimento de todos esses dados, seria a petrocronologia. Então, outra definição que a gente ouve bastante na literatura e pelos
petrocronólogos em geral é essa aqui, de idades com significado, né? Então, a partir de agora, a gente consegue tirar idades e ter um significado geológico para essas idades, não é só mais uma idade, não é mais um tempo no, na escala de tempo geológica, ela tem um significado. A geocronologia, ela tem uma obsessão por estatística. Então, para quem é mais do começo do curso, que está fazendo os cálculos, está fazendo estatística, é muito importante a gente ter essa base, porque para todas as cadeiras que a gente for correr daqui para frente, a gente vai usar bastante, isso é a base nossa, né? E na geocronologia, uma das bases é a estatística. A geocronologia sempre busca um bom número de MSWD, né? Que é a variância dos números quadrados, aqui a média de variância dos números quadrados. A geocronologia sempre quer um número igual a 1. Então, ela busca, dentro dos dados dela, a gente busca refinar até conseguir um MSWD igual a 1, onde a gente tem uma distribuição normal. Então, a gente sabe que os erros associados àquela amostra são os melhores possíveis, representam exatamente o que a gente está amostrando. Quando esse erro é menor, os erros são superestimados, ou seja, o erro que a gente reporta, ele está acima do que é o erro real daquela amostra que eu estou trabalhando. E quando o MSWD é maior que 1, a gente está subestimando o erro, ou seja, a gente reporta um erro e esse erro, muito provavelmente, é maior do que a gente está reportando. Mas agora vamos dar uma olhada nesse xisto aí. Então, é um xisto cheio de cristais de granada, né? A gente tem cristais enormes de granada, temos cristais grandes de granada, temos cristais médios de granada, temos cristalzinhos muito pequenininhos de granada. Alguém aí que está me ouvindo, imagina que todos esses cristais de granada têm a mesma idade? É muito difícil, né? Cada um aqui deve ter começado a cristalizar no seu tempo. Então, se você pegar uma rocha dessa e quiser datar a granada, você nunca vai ter uma estatística suficiente, né? Uma estatística que vai te dar um resultado bom. Porque cada cristal, cada etapa dessa cristalização desse cristal vai te contar uma idade. Então, para isso, a geocronologia ela não atende ao que os petrólogos querem. A gente, então, precisa adicionar coisas para descobrir o que, que essas várias idades, que essas várias granadas dessa rocha vão nos contar, certo? Bom, na petrologia ígnea, qual é a pergunta que a geocronologia faz para a petrologia ígnea? Ela sempre pergunta assim, qual a idade desse Pluto? E é isso que a geocronologia responde. Já para a petrocronologia, um petrólogo ígneo, ele pergunta outras coisas. Ele pergunta quão rápido o magma foi transportado. O que, que catalisou a desgaseificação e a consequente cristalização do magma? Houve recarga do magma? Se houve, quantas recargas teve? Qual o tempo entre uma recarga e outra? É isso que a petrocronologia faz. A petrocronologia responde essas três perguntas aqui para um petrólogo ígneo. Já a geocronologia ela só tem a capacidade de responder essa primeira pergunta. Para alguém que trabalha com metamórfica, a geocronologia ela pode responder essa pergunta aqui. Qual é a idade do metamorfismo? Mas já a petrocronologia ela responde outras perguntas, que é, qual é a taxa de aquecimento ou de resfriamento? Qual é a taxa de soterramento ou exumação? Exumação, para quem não sabe, é quando a gente está tirando o corpo da profundidade e trazendo para a superfície. Esse evento está relacionado com o processo de extensão ou processo de empurrão? Como isso se relaciona com a geração de cadeias de montanha, por exemplo? Então, a petrocronologia ela tem o potencial de responder muito mais perguntas do que a geocronologia básica, normal, pode responder para a gente. Então, por isso que a gente tem um grande avanço aí com a petrocronologia. Bom, mas daí uma pergunta que pode surgir aí. Que minerais a gente pode usar para fazer petrocronologia? A gente pode usar todos, praticamente. A resposta para essa pergunta é todos. O que a gente tem que saber e estabelecer é quais são as relações termodinâmicas entre as fases envolvidas que você quer estudar, qual é a relação de difusão, né? Se a gente está procurando um sistema urânio-chumbo, se a gente está procurando um sistema argônio-argônio, potássio-argônio, samário-neodímio, qual é a difusão desses elementos dentro do cristal e quais são os coeficientes de partição
entre essas fases. O que são coeficientes de partição? É para onde os elementos preferem migrar dependendo das condições físico-químicas ali. Então, esses são os grandes desafios da petrocronologia. É achar fases, lógico, são fases que precisam ter cronômetros ou precisam ter cronômetros associados, ou seja, fases que a gente consegue ler o tempo ali, né? Fases que incorporam elementos radioativos para a gente conseguir datar isso aí e saber essas relações químicas e físico-químicas entre essas fases. Então, a gente pode ter zircão, amonasita, titanita, olivina, o piroxênio. Então, praticamente todas as fases que a gente conhece, que a gente consegue trabalhar na petrologia e que a gente consegue trabalhar na geocronologia, a gente pode juntar ela e juntar, fazer um mix, né, dessas informações e aí tirar um dado, uma interpretação petrocronológica legal dessas amostras. Mas a petrocronologia, ela teve um grande salto e ela começou a existir só a partir do refinamento, né, das técnicas microanalíticas. Que imagina, lá na época que eu estava falando lá da Marie Curie, do Rutherford, não tinha esses equipamentos que a gente tem hoje em dia, né? Então, o refinamento dessas técnicas possibilitou começar a gente pensar em outras maneiras de datar nossas rochas. Uma das coisas que a gente usa bastante é o microscópio eletrônico de varredura, né, o MEV, que a gente usa esses, principalmente, né, esses quatro tipos de detectores, né, os elétrons reto espalhados, a gente consegue ver a densidade atômica, né, das fases ali envolvidas, o EDS, que é uma espectrometria de dispersão de elétrons, aí a gente já tem uma análise qualitativa, se isso aqui tem cálcio, se isso aqui tem potássio, né? A catodoluminescência, né? Que a gente ativa aí os elementos cátodos dos minerais. E mais recente aí, a gente tem usado bastante a difratometria de elétrons de reto espalhados, que a gente conhece como EBSD, que é basicamente a gente consegue agora olhar a estrutura cristalina desses cristais, né? Olhar... Para quem fez lá cristalografia, lembrar, e aqui é o eixo 1,0 e o plano 001, 001 barra e todas essas coisas. Então, a gente consegue, a partir de agora, né, de um pouco tempo atrás, a partir de técnica de EBSD, observar tudo isso. Outra coisa que a gente utiliza bastante é a microsonda eletrônica. A microsonda eletrônica ela faz uma análise quantitativa pontual, então você consegue... pegar um cristalzinho lá, pôr um ponto no cristalzinho e você consegue medir, né, os teores lá, pelo menos de elementos maiores, né? Ele utiliza uma técnica que é o WDS, que é uma espectrometria por comprimento de onda, né, dos elétrons que foram excitados, e principalmente com esses dois últimos aqui, né, a microsonda iônica que a gente conhece bastante por SHRMP, né, que a gente tem, inclusive tem um na USP, mas não só o SHRMP, existem outros tipos de microsonda iônica que fazem o mesmo trabalho, algumas até melhor. A KMK consegue, por exemplo, uma análise melhor, menorzinha, né? A gente consegue ver com mais detalhe. E a ablação a laser e CP. Essas duas técnicas elas surgiram mais ou menos na década de 80, principalmente para a ciência dos materiais, né? E na década de 90... A microsonda iônica, né, com o SHRMP, o professor Ian Williams, né, na Austrália, agora eu não lembro se ele é de Melbourne, eu acho que ele é de Melbourne, que revolucionou, que começou a aplicar isso para os materiais geológicos, ele e o professor John Delatier, de Perth, da Curtin University, eles começaram a trabalhar com a microsonda iônica para material geológico, e o laser ablation, principalmente com os alemães, é o Gunther, agora eu não lembro o primeiro nome dele, é o Gunther que começou na década de 90 também trabalhar isso com material geológico. Então, a partir desse boom das técnicas microanalíticas, foi possível a gente começar a pensar na petrocronologia, né? Bom, daí o título da minha apresentação, eu faço essa brincadeira, né? Uma revolução de como entendemos os processos ou alguma coisa do tipo. Mas, na verdade, é uma revolução ou uma evolução?
Porque tudo isso que eu falei, se não fossem essas técnicas sendo refinadas, a gente não estaria onde a gente está hoje. Então, é provavelmente mais uma evolução, né? Então, aqui é um gráfico, né, desse artigo aqui do Eng e colaboradores de 2017, da Reviews in Mineralogy and Geochemistry. Então, o que ele pegou lá no Google Scholar, digitou lá petrocronologia. Então, ele viu o número de citações por ano, né? Aqui é o ano, aqui é o número de citações. E olha só que bacana, que interessante. Esse termo surgiu aqui, ó, no final da década de 90, no meio da década de 90. Mas até os anos 2010 aqui, ele tinha 5 publicações por ano, alguma coisa na casa disso. Depois dos anos 2010, olha o que aconteceu. Teve um salto vertiginoso, né, no uso dessa palavra e no uso dessa técnica. Se a gente comparar, fizer a mesma brincadeira com as palavras petrologia e com a palavra geocronologia, olha o que acontece. A gente tem sempre, lógico, a ciência vai evoluindo, a gente vai tendo mais ciência sendo feita, e a gente tem um grande salto aqui nos anos 2000, né? O que seria esse grande salto aí? Esse grande salto é o refinamento dessas técnicas. É o refinamento do shrimp, é o refinamento do laser ablation. Então, a partir dos anos 2000, a gente tem um salto, né, no número de publicação com o refinamento dessas técnicas, com essas técnicas sendo aplicadas e aplicadas de maneira satisfatória no material geológico. E essas duas citações aqui, dessas duas palavras, elas cresceram até o ano de 2010. No ano de 2010, as duas tiveram queda. Olha o que acontece, ó. Quando a gente olha a petrocronologia, a partir de 2010, ela teve um salto ascendente. E petrologia e geocronologia teve um salto descendente. Ou seja, o que a gente pode entender desses dois gráficos? A gente pode entender que nessa década aqui, entre 2000 e 2010, a petrocronologia já estava sendo feita, né? Então, só que a gente ainda não tinha um nome, não tinha um léxico... estabelecido na academia para se referir a isso. Então, a gente ainda se referia à petrologia e à geocronologia. E hoje em dia, não. Hoje em dia, a gente já tem um léxico para isso, então, que é a petrocronologia. Então, muito dessa queda aqui deve estar associada à estabilização desse nome, né, na ciência, né, na ciência geológica. Outra coisa que é interessante observar também é a mesma brincadeira com as palavras SINS. A SINS é o microsonda iônica, né? O shrimp, por exemplo. O laser ablation aqui, LASP-MS. E o TINS. TINS é uma outra técnica de geocronologia que a gente utiliza. Olha lá, depois dos anos 2000, olha o salto que deu principalmente o SINS, né? E o laser. Então, o refinamento da técnica, né? A evolução da técnica possibilitou a evolução do conhecimento que possibilitou a gente a criar e pensar de uma maneira diferente em como a gente encara o tempo geológico. Então, encarando ele a partir dos processos que a gente vê nas rochas. Um dos grandes turning points, né, uma grande virada, uma grande sacada que projetou bastante, eu acho, a petrocronologia nas ciências geológicas, né, na geociência, foi esse trabalho da Daniela Rubato e do George Herrmann na Chemical Geology. Nessa época ela ainda estava em Canberra, hoje em dia ela está na Universidade de Berna, na Suíça, que a Universidade de Berna, inclusive, é uma dos expoentes, né, na petrocronologia. Então, é um trabalhinho que ela fez um experimento com a partição, né, o coeficiente de partição entre zircão e granado. O que, que é isso? Ela pegou um monte de pozinho de composição que ela conhecia, jogou num recipiente, fundiu isso e gerou um vidro. Esse vidro que estava aqui, ela colocou numa máquina que fica sob pressão e sob temperatura. Então, ela fez várias vezes isso. Ela fez com temperatura de 850 graus, fez com temperatura de 900 graus, fez temperatura de 1000 graus. Várias vezes isso. Daí, ela tira dessa máquina e vê o que acontece. Por exemplo, em 850 graus, o que ela viu? Ela viu que tinha granada, viu que tinha estaurolita, viu que tinha lanita, e viu que tinha uma matriz aqui que ainda era formada por melt, né, por líquido, e zircão, que são esses pontinhos brancos aqui.
A mesma coisa ela viu a 900 graus. Granada, aqui já não tem mais estaurolita e alanita, né? A gente tem líquido e zircão. A mesma coisa a 1000 graus. Então, o que ela pegou e fez? Vamos analisar quimicamente esses minerais. Vamos ver como que os elementos estão se comportando aí. Então, ela começou por laser ablation, né? Pela essa técnica de laser ablation, começou a analisar a química desses minerais. São esses pontinhos aqui que a gente vê na figura. E começou a ver esses pontinhos. E daí ela começou a brincar entre o par zircão e granada. Então, quando a gente vem para essa figura aqui, a gente nesse eixo Y, a gente vê aqui que é uma razão entre a quantidade dos elementos que tem no zircão sobre a quantidade dos elementos que tem na granada, né? Isso aqui é uma escala logarítmica. O que significa? Se a quantidade de um elemento qualquer for igual no zircão e na granada, essa razão vai ser igual a 1, certo? Então, vai haver um empate entre os dois. Então, seria essa linha aqui. Se o nosso ponto aqui ele está para cima do 1, o que que aconteceu? Essa razão é maior que 1. Para essa razão ser maior que 1, a gente precisa ter mais do elemento no zircão do que na granada. Se essa razão for menor que 1, o que que está acontecendo? A gente tem mais desse elemento na granada do que no zircão. Então, é uma competição. É uma competição entre quem gosta e quem pega mais desses elementos entre granada e zircão. E o jogo é assim: 1 é igual ao empate, os dois pegaram iguais. Se for maior que 1, quem ganhou o jogo foi o zircão. Se for menor que 1, quem ganhou o jogo foi a granada. Então, quando a gente olha nesse gráfico aqui, vamos se concentrar aqui nos terras raras, tá? Os elementos terras raras, principalmente os elementos terras raras pesados. Então, a partir daqui do ítrio, mais ou menos. Olha o padrão que acontece. A gente vê esse quadradinho azul. Esse quadradinho azul é correspondente ao experimento que ela fez a 800 graus. Olha o que acontece. A gente tem um padrão inclinado. Então, cada vez mais fica enriquecido em terras raras pesadas. Então, ele tem uma tendência para ir para o lutécio de enriquecer. Mas quando a gente olha os experimentos em outras temperaturas, por exemplo, 900 graus, que é essa bolinha aqui, 950 graus, que é esse, que é o diamante laranja aqui, ou 1000 graus, que é essa bolinha vermelha pequenininha, a gente vê que tem uma relação. Quanto mais a temperatura está aumentando, mais a granada rouba elementos, terras raras pesadas do zircão. Então, o que que está acontecendo? O que que ela observou? Ela observou que, com maior a temperatura, maior é a competição entre elementos terras raras pesados entre zircão e granada. Então, se a temperatura é mais baixa, quem ganha a competição vai ser o zircão. Quando a temperatura está muito alta, existe uma tendência da granada começar a roubar mais esses elementos para ela, querer mais esses elementos para ela. E isso foi uma revolução. Por quê? Porque tanto o zircão quanto granada, eles são um cronômetro também. Então, a granada ela possui o sistema samário-neodímio, que é um sistema radioativo, né? Então, a gente tem o samário decaindo para neodímio. E ela tem também o urânio-chumbo, né? Que é o urânio que decai para chumbo. Assim como o zircão. O zircão tem o sistema urânio-chumbo nele. Então, ela, a partir desses dados químicos, né? Isso aqui é um trabalho de petrologia, né? Pura e simples, mas que a gente consegue aplicar para a geocronologia também. Então, a fusão disso aí vai gerar várias interpretações. Então, a partir desse momento, eu consigo saber se o ponto que eu estou analisando, se eu analisei aqui esse ponto, e eu vi que o padrão tá enriquecido aqui, né? A gente tem um padrão positivo para o zircão, eu consigo associar esse padrão à umidade. Então, se eu vejo uma variação na mudança da composição química dos minerais, eu consigo ver, aliado aos dados geocronológicos, uma mudança nas idades. Então, a partir daí, eu consigo entender as reações químicas, entender as condições físico-químicas dessa idade, né? Então, a gente consegue fazer além do que a geocronologia faz, que é só da idade. Então, a gente combina essas duas coisas e tem a idade do processo geológico, né? Bom, mas para isso,
para um trabalho de petrocronologia ser bem feito, a gente tem uma receitinha aqui. São cinco passos para o bom trabalho. O primeiro passo é identificar os domínios da minha rocha, certo? Então, se eu estou trabalhando com uma rocha metamórfica, aqui, por exemplo, é um migmatito. Esses minerais que eu vou olhar, essas texturas que eu quero analisar, que eu quero datar, que eu quero entender os processos, elas estão no leucossomo? Elas estão no resíduo, que seria essa parte mais cinza aqui? Elas estão no selvage, que seria essa parte mais escurinha aqui? Elas estão no paleossoma? Então, a gente tem que entender. Não adianta eu pegar qualquer coisa que eu não vou entender, porque eu preciso entender de onde ela vem para saber para onde eu vou, né? Isso, por exemplo, numa rocha metamórfica, num migmatito. Numa rocha ígnea, por exemplo, num cumulato. O que é um cumulato? Cumulato, a gente começa a cristalizar os minerais que cristalizam em temperaturas maiores. Esses cristais começam a decantar na câmara magmática e depois a gente tem o líquido residual que ficou, cristaliza. Então, nesse exemplo aqui, por exemplo, a gente tem essas bolinhas transparentes aqui, são olivinas, que são os cúmulos, né? São os minerais que cristalizaram primeiro, junto com esses pretinhos que são os piroxênios. E a gente tem essa matriz, que é um anfibólio, né? Esse marrom aqui. O que a gente está olhando? O que a gente quer fazer? A gente quer olhar os cúmulos, quer olhar o intercúmulos, porque cada um vai contar uma história diferente, certo? Se o cúmulo, né, se a olivina e o piroxênio cristalizou primeiro, ele não vai contar a mesma história desse anfibólio que cristalizou depois, a partir do melt, né, a partir do líquido que estava lá, do líquido residual. Então, a gente tem que prestar muita atenção e saber quais minerais a gente está olhando, quais texturas a gente está olhando, e entender o que a gente quer também do nosso trabalho. E a gente tem que ficar muito de olho também nos domínios estruturais. Esse aqui é um trabalho muito interessante da COSETE em 2015, na litosfera. São umas rochas na Grécia, e elas são o mesmo complexo metamórfico, são rochas que estão do lado a lado ali. Só que ela tem uma rocha que ela é rica em quartzo, e ela tem micas. Então, quando ela datou essas rochas, ela tirou uma idade aqui de 18 milhões de anos. E ela tem umas rochas parecidas, muito perto ali, que é rica em calcita e micas. Ela datou essas mesmas micas e essas micas deram idades antigas. Então, ela tem que pensar, o que está acontecendo? Por que uma mica, uma do lado da outra, está dando idades diferentes? Daí, é isso aqui, né? É a estrutural. O quartzo é mais forte do que a mica. Então, num sistema deformacional, o quartzo vai ser mais rígido, a mica vai deformar primeiro. Então, provavelmente, essa idade que ela está pegando é uma idade de deformação. Já numa rocha rica em calcita, a calcita ela é menos rígida, né, do que a mica. Então, a calcita vai deformar e a mica não. A mica vai preservar, então, a idade que ela cristalizou no metamorfismo. Então, a gente tem que ficar muito atento também às texturas e às estruturas das nossas rochas para saber o que a gente vai fazer. Uma outra coisa que a gente tem que fazer é reconhecer, depois que a gente já sabe o domínio que a gente quer trabalhar, com quais minerais a gente quer trabalhar, é entender as relações dos minerais. Esse aqui é um trabalho da Brenda Chung Rocha, lá da USP, né, professora da USP, e ela fez isso aqui, é um mapa de WDS, de uma lâmina, né? Então, isso aqui é uma lâmina, é um mapa de cálcio, né? Então, a gente vê o que é preto aqui é quartzo, o que é azul escuro é feldspato potássico, o que é vermelhinho é plagioclase, o que é amarelinho é granada, que está aí mostrando os teores de cálcio variável, né? Então, quartzo não tem nada, é preto. O plagioclase tem bastante, né? Olha aqui, ele é vermelhinho. Bom, olha aí, ela tem duas monazitas, ela queria trabalhar com monazita, ela tem uma monazita aqui que está em contato com quartzo, né? Uma monazita grandona, que é essa que está no cantinho, ela está em contato com o quartzo, e ela tem uma outra monazita aqui. Essa monazita já está em contato com a granada e em contato com o plagioclase. Então, muito possível, provavelmente, essas duas monazitas, esses dois cristais, vão contar histórias diferentes, tanto petrológicas e possivelmente cronológicas também da rocha, né? Então, é importante a gente saber em que contexto a gente está trabalhando com esses minerais. Então, vocês concordam comigo que essa monazita com quartzo, ela vai trocar a química, as reações químicas entre monazita e quartzo vão ser totalmente diferentes das reações químicas que vão acontecer com essa monazita, que está perto de um plagioclase e está perto de uma granada. Então,
a gente tem outras variáveis que a gente tem que estar de olho, e por isso um reconhecimento dos minerais. Então, petrografia, ir no microscópio, ver nossos grãos que a gente quer trabalhar, ver onde eles estão, quais são as texturas e com quem eles estão se relacionando, né? Outra parte que é fundamental, essa não pode passar despercebido, é olhar para dentro do cristal que a gente está trabalhando. Então, aqui eu trouxe várias imagens aqui de um artigo do Rick Taylor na Litos em 2016. Olha como é tudo zircão isso aqui. Tem 5 imagens de zircão aqui. Olha como cada um é diferente do outro. Olha esse primeiro aqui. A gente tem um zircão, parece que ele está quebrado, mas aqui dentro também tem zircão, né? É tudo um cristal só. Então, parece que tinha um zircão mais velho que quebrou e cristalizou um outro zircão aqui. A gente tem esse aqui que tem um zoneamento aqui concêntrico, né? Que a gente chama de oscillatory zone, que não é muito, não está muito bem preservado, mas daí a gente tem uma borda aqui, ó, escura, né? Olha esse aqui, ele já é arredondado, ele já não tem mais aquele formato compridinho, ele já é uma bolinha. Ele tem aqui no centro o oscillatory zone, né? Esse zoneamento concêntrico. Daí ele tem uma borda clara ou uma borda escura. Olha esse aqui tem um zoneamento que a gente chama de setorial, né? O fir tree, que seria em pinheiro, né? Parece um pinheiro isso aqui, né? Uma árvore. Então, já tem uma outra cara. Esse aqui, ele é todo escuro dentro, tem umas bolinhas aqui dentro. Daí ele é todo quebrado. Então, a gente tem que olhar para os nossos grãos, para os nossos, aqui no caso, os zircões, e ver... Porque cada uma dessas zonas aqui, elas devem contar uma história diferente, né? Esse núcleo desse zircão deve contar uma história diferente dessa parte mais branca aqui, mais clara, que deve contar uma história diferente dessa parte mais escura. Então, é muito importante a gente olhar para o nosso grão e reconhecer essas feições e saber aonde a gente vai trabalhar e com o que, que a gente está trabalhando. Esse dado que eu peguei, que veio, que está no meu computador, que está no meu Excel... Ele veio daqui, ele veio daqui, ele veio daqui. E isso é muito importante para a gente dar prosseguimento no nosso trabalho. Uma outra coisa que é importante também é reconhecer as variações estruturais, né, dentro desse cristal. Isso aqui é um trabalho do Moser, de 2016. Ele trabalha numa cratera de impacto. Isso aqui é um zircão. E se a gente olha, a gente fala, ah, ele tem um núcleo aqui redondinho, mais escuro. E daí ele tem essa borda mais clara aqui, né? E quando ele fez uma imagem de EBSD, que é aquela técnica de difração de raio-x dentro do microscópio, ele viu e ele mede a diferença dos ângulos cristalográficos aqui do cristal. E ele viu, então, que esse cristal aqui, que a gente achava que tinha duas zonas, olhando numa imagem de catodoluminescência, ele vê que tem pelo menos 3, ó. Tem esse verde, tem esse azul e tem essas zonas vermelhas. Isso aqui significa o quê? Ele bota um parâmetro lá e fala assim, ó, o azul tem tantos graus de desvio dos eixos cristalográficos em relação ao verde e ao azul, ou vice-versa. E assim como o vermelho. Aqui a base dele deve ser o azul, né? Então o verdinho tem um ângulo de diferença dos eixos cristalográficos, o vermelho tem um ângulo ainda maior. Quando ele foi datar, olha lá, cada um deu uma idade diferente. Isso aqui é um diagrama Concórdia, para quem não está acostumado, né? A idade concórdia, quando a gente tem uma idade concórdia, é uma idade que cai nessa linha mais escura aqui que eu estou apontando. Ele datou em 3 pontos aqui, em 4 pontos aqui, né? Um aqui no azul, um no limite azul e verde, um no verde, um mais no amarelo aqui. E esses 4 dados que ele teve, cada um deu uma idade diferente, né? Cada um tem uma razão isotópica diferente. Isso mostra que a deformação, no caso dele aí, causada por um impacto, consegue abrir o sistema, consegue mudar as razões isotópicas, as propriedades físicas e químicas desse mineral. Então, a gente tem diversas idades. Então, a gente tem que estar ciente que isso pode estar acontecendo com o nosso grão também. Um outro jeito de olhar nosso cristal é composicionalmente. Esse aqui é um trabalho do Rick Taylor, de 2014. Isso aqui é um mapa, né? Um mapa composicional de monazita. Então, de ítrio, né, do elemento ítrio em monazita. A gente tem aqui em azulzinho, a gente tem baixo ítrio. Em amarelo, a gente tem alto ítrio.
Então, ele viu que o cristal dele, ó, tem no meio do cristal dele, tem uma coisa disforme aqui com alto ítrio, enquanto a borda do cristal dele tem baixo ítrio. Quando ele levou isso para analisar as idades, olha lá, todos esses pontinhos brancos aqui são idades que ele fez, né? São análises que ele fez. Olha que interessante que deu. Aqui, onde tinha alto ítrio, deu uma idade mais perto de 800 milhões de anos. E na borda desse cristal, onde tem baixo ítrio, ele deu alguma coisa entre 500 milhões de anos. Então, é uma diferença significativa de 300 milhões de anos entre esse núcleo e essa borda. O que a petrocronologia vai fazer é contar por que que esse núcleo é mais antigo e por que que ele tem mais ítrio, por que que essa borda é mais nova e por que que ela tem menos ítrio. E é isso que a petrocronologia se propõe a fazer. Outra coisa que a gente tem que fazer para o trabalho ficar bom é termobarometria. É calcular as condições de equilíbrio daquela textura que eu estou analisando, né? Com relação à pressão, com relação à temperatura. Uma das maneiras de fazer isso é através desses gráficos aqui malucos, cheios de linhas, difíceis de entender à primeira vista, que são o que a gente chama de pseudo-seção. Essas aqui são algumas pseudo-seções que eu fiz durante o meu doutorado, mas vamos tentar entender aqui de forma mais rápida e mais simples possível. Então, a gente tem nesse eixo aqui um eixo de pressão, no eixo X a gente tem o eixo da temperatura. Então, pressão aumentando para cima, temperatura aumentando para a direita. E aqui a gente tem vários campos, né? Esses vários quadrados aqui em vários tons de cinza diferente. Em cada um deles, a gente vê que tem escrito o nome dos minerais. Então, esses campos, eles representam qual associação mineral está estável nessas condições de pressão e de temperatura. Então, por exemplo, pegando esse quadrado aqui, ó, que tem augita, ortopiroxênio, granada, ilmenita, feldspato potássico, líquido, aqui em cima já está saturado em quartzo e plagioclásio. Então, essa associação mineral, ela vai ocorrer apenas dentro desse quadrado. Se a gente estiver em uma condição físico-química, ou seja, uma condição de pressão ou temperatura diferente dessas desse quadrado, essa associação mineral não pode acontecer. E é isso que uma pseudo-seção conta para a gente. Então, é importante a gente saber em que posição do espaço, pressão e temperatura a gente está. Uma outra coisa que a gente pode fazer, que é complicar ainda um pouquinho mais, é ver a relação aí de dissolução de zircão, de zircônio. Aqui também, no meu doutorado, eu fiz esse cálculo. Então, eu fui calculando e vendo quanto de zircão ia ser dissolvido em qual temperatura. Por exemplo, aqui em 900 graus, eu tinha mais ou menos 5% total do meu zircão, ele estava dissolvido, ele estava no líquido, ele não estava em forma sólida, ele foi dissolvido. Se a gente aumentasse muito a temperatura aqui, chegando em 1020, 1030, todo o zircão seria dissolvido, 100% do zircão foi dissolvido. Então, isso também é muito importante para a gente conseguir fazer o link entre geocronologia, geoquímica e petrologia. Por fim, e parece que é banal, mas não é, é escolher a técnica microanalítica certa para que a gente quer analisar. Esse zircãozinho aqui que a gente viu alguns slides anteriores, então ele apresenta esse núcleo aqui zonado, né? E essa borda mais escura. Bom, se eu quero analisar essa borda aqui, sabendo que o diâmetro de amostragem do laser ablation, ele é gordão, ele é grande, e o do shrimp é pequenininho, que técnica que eu vou escolher para botar, para analisar essa borda? Eu não posso escolher um laser ablation, porque vai ser uma bolona, eu vou misturar esse domínio aqui mais claro com esse domínio escuro. Então, o certo é eu escolher um shrimp e botar o meu spot, né, analisar essa fração aqui. Então, é muito importante, e não só isso, mas como imaginar certo, por exemplo, o zircão, isso aqui é a imagem de cátodo luminescência do zircão, ele dá uma boa resposta, a gente consegue ver várias diferenças texturais nele. Se a gente fizer, por exemplo, um backscattering no zircão, ele não vai mostrar diferença nenhuma. Então, também é importante a gente saber, pô, se eu estou com zircão, eu não posso fazer backscattering, eu não vou ver nada, eu tenho que escolher a técnica certa, eu tenho que escolher a cátodo luminescência. Bom, falei pra caramba, já tá... Não sei quanto tempo está, mas já deve estar bastante tempo.
E então eu vou falar, dar um exemplo de aplicação em rochas metamórficas. Então são rochas que eu trabalhei durante meu doutorado. É um artigo aí que, se meus coautores estiverem vendo, eu prometo que até o fim do mês ele está submetido. A gente vai submeter ele para o periódico Litus, né? Então, ele é um trabalho em que eu me proponho a recuperar as trajetórias de pressão, temperatura e tempo de rochas granulíticas, né, de ultra alta temperatura, no sul da faixa Brasília. Então, além de mim, né, eu tenho alguns coautores da Curtin University, onde eu fiz parte do doutorado, como eu falei, tem o pessoal da USP e tem o pessoal lá de Portsmouth, na Inglaterra, que serão coautores desse trabalho. Então, rapidinho, para mim não me alongar também, esse trabalho, ele são rochas que afloram no sul da faixa Brasília, né? A faixa Brasília, então, está aqui, esse amarelinho, a área que eu trabalhei aqui no sul da faixa Brasília. A faixa Brasília, para quem não conhece, para quem não sabe, ela é o resultado aí do fechamento, né, do continente Gondwana, com a colisão entre os blocos Paranapanema, aqui a sudoeste, e o bloco, o cráton amazônico, a norte e noroeste, com o cráton do São Francisco a leste. Então, isso gera uma faixa de dobramento, gera um orógeno ali, que é o que a gente conhece como orógeno Brasília. E no extremo sul do orógeno Brasília é onde eu trabalhei. Então, essa figurinha aqui é o extremo sul do orógeno Brasília. Esses coloridos aqui, azul e verde, é o que a gente chama de sistema de NAPES Andrelândia, é onde eu fiz o meu mestrado, né? Então, isso aí seria a margem passiva subductada dessa porção do orógeno, mas no meu doutorado eu trabalhei mais nessa parte roxa aqui, né? Nesses tons de roxo, que é a NAPES Socorro-Guaxupé. A NAPES Socorro-Guaxupé já seria um domínio mais de arco, seria o arco desse orógeno, né, desse fechamento aí entre o Paranapanema e o São Francisco, nesse caso. E principalmente nessa rocha aqui, roxa escura, né, que são a parte mais granulítica, a parte basal desse complexo, a parte onde afloram os granulitos. Bom, esses granulitos, como eles são? Eles possuem, a maior parte deles são granulitos félsicos, mas tem granulitos máficos também, e eles têm mais ou menos a mesma paragênese, né? O que é paragênese? É aqueles minerais que estavam estáveis no pico. E quais eram eles? Eram ortopiroxênio, era clinopiroxênio, era granada e era o líquido silicático, né? O que a gente vê aqui nessa foto, os leucossomas. Então, é uma rocha, em geral, ela é sempre bandada, né? Ela é bem bandada. A gente tem essa parte mais branquinha, que seria o leucossoma, essa parte cinza, que seria o que a gente chama de resíduo. E ela sempre tem esses porfiroblastos, olha o tamanho dos cristais aqui de piroxênio e granada. Eles são, em geral, eles são grandes. Então, essa é a cara da rocha no campo. Na lâmina, a gente tem justamente isso. Olha a nossa paragênese aqui. A gente tem granada, clinopiroxênio, que é esse mais verdinho, o ortopiroxênio, esse mais marronzinho. Aqui o leucossoma, né? Essa parte branca aqui seria o leucossoma. E a gente tem tardiamente, orblenda, substituindo os piroxênios. As feições de fusão parcial são, assim, espalhadas. Onde a gente olha, a gente consegue ver essas feições. Então, aqui nessa fotinha aqui de baixo, a gente consegue ver, ó, vocês conseguem ver o azulzinho e como ele preenche as cavidades aqui. Isso aí a gente interpreta como líquido. Isso aí é o líquido cristalizado. A gente fala que ele mimetizou o líquido, né? Ele imitou a forma que o líquido tinha. Então, agora já é um plagioclase, não é mais líquido, mas ele tem essa forma de líquido, né? Esse líquido que permeia as paredes dos cristais. Então, o líquido era bastante abundante na hora da cristalização dessas rochas. E o que a gente fez? Primeiro, a gente fez uma pseudocessão. Essa é a mesma pseudocessão que eu já mostrei antes, mas eu vou retomar ela agora para a gente ver lá com um pouquinho mais de calma. Então, pressão nesse eixo, temperatura no eixo X, e a gente tem os vários campos das várias paragênesis aí. Adicionalmente, a gente tem aqui nesse gráfico essas linhas em vermelho. O que, que significa essas linhas em vermelho? Significa a presença de líquido silicático. A gente tem fusão parcial ou não? Então, se a gente pegar essa linha mais grossa aqui, ó, tudo que está
dessa linha mais grossa vermelha para a esquerda, não tem líquido. Então, para cá, e de 850 graus para baixo, a gente não tem líquido. A rocha está totalmente cristalizada. Para cima, para o lado direito, para a temperatura maior, a gente vai começando, quanto mais temperatura, mais líquido a gente vai ter. Então, essa linha aqui representa, por exemplo, que a gente tem 1% de líquido nessas condições. Por exemplo, aqui já mais no meio, ó, a gente tem 15% de líquido nessas condições dessa linha pontilhada aqui, certo? Bom, e essas rochas que a gente estava olhando, esses granulitos aí, onde eles se enquadram? Eles se enquadram justamente nesse quadradão aqui. Então, lembra que eu falei que a paragênese do pico deles era feita de clinoperoxênio, então augita, ortoperoxênio, granada, ilmenita, feldspato potássico, líquido, quartzo e plagioclásio. Isso coloca aí umas temperaturas aí maiores de formação, né, dessa rocha, maiores que 880 graus, até perto de 1.050 graus. Aí numa pressão que variando de 9 kilobares até máximo de 12 kilobares. Isso coloca essas rochas em condições de ultra alta temperatura, que são, elas já são granulitos, mas os granulitos são de subdivididos, né? E uma das subdivisões é essa, é o UHT que a gente conhece, que é a ultra alta temperatura do inglês. Então, são rochas que atingiram mais do que 900 graus. Então, rochas que atingiram mais de 900 graus, a gente chama de ultra alta temperatura. Daí, a gente foi olhar os zircões dessas rochas, né? Então, a gente, olhando vários zircões, a gente conseguiu identificar nesse set, nesse conjunto de amostras que a gente tinha, quatro tipos, quatro conjuntos de zircões diferentes também. O primeiro grupo é esse aqui, que a gente vê aqui no canto esquerdo, no esse zoneamento concêntrico, né, e rítmico, né, entre aspas, entre muitas aspas, e eles sistematicamente dão idades aí de 720 a 640 milhões de anos. Um grupo 2 que a gente tem é esse aqui de baixo, na esquerda embaixo, que seria um grupo com zoneamento oscilatório fantasma. O que é o oscilatório fantasma? A gente consegue identificar assim, uns leves zoneamentos, né, concêntrico, mas ele já está difuso. Então, a gente chama isso de zoneamento oscilatório fantasma. E esse grupo, né, desses zircões, eles dão constantemente aí cerca de 625 milhões de anos. Daí a gente vai ter um terceiro grupo, que está aqui no alto, na direita, que é o que a gente chama de soccer ball. Soccer ball é um termo na literatura para descrever essa forma do zircão. Então, é um zircão arredondado com um zoneamento setorial. Então, ele parece que tem uns gominhos aqui, ó, né, de igual uma bola de futebol. Então, esse terceiro grupo é um grupo caracterizado por ser soccer ball, né, por ter esse formato e por ter alto urânio. Por isso que eles são escuros nas imagens de catodoluminescência. Então, mais ou menos, para o zircão funciona assim. Quando ele tem bastante urânio, ele é preto, ele é bem escuro. Quando ele tem baixo urânio, ele é mais claro. E daí a gente vai ter um quarto grupo, que é esse aqui de baixo. Ele também é soccer ball, né? Ele é arredondado e ele tem baixo urânio. Esse baixo urânio, marcado por essa cor mais clara, né? E eles constantemente dão essa idade aqui de 595 milhões de anos. Eu não lembro se eu falei, mas vou repetir, então, se eu falei, o grupo 3 dá constantemente uma idade de 615 milhões de anos. Então, olhando para isso, olha lá, olha que salada mista que a gente tem aí. A gente tem quatro grupos de zircão com quatro idades totalmente diferentes uma da outra e totalmente independentes uma da outra. Se fosse só pela geocronologia, a gente parava o trabalho aqui e a gente ia escrever, ó, tem quatro zircões lá, quatro tipos de zircão, as idades são essa e beleza. Mas e aí, o que significa isso? O que representa isso? O que isso conta da minha história, da minha montanha que foi gerada lá, do meu orógeno? O que conta da minha rocha? O que conta do processo de minimatização, de granulitização? E aí que a gente entra com as técnicas auxiliares, então, com a química mineral desse zircão. A gente pegou o zircão, então, o zircão do grupo 1, e a gente analisou os terras raras. Olha aqui o grupo 1, o que acontece com ele? Ele tem um padrão relativamente planar aqui de terras raras leves, né? Que é, terras raras leves são esses primeiros terras raras aqui. E a partir aqui do európio, ele tem
uma tendência de crescimento em terras raras pesadas, né? Então, o que está acontecendo? Ele está ganhando a competição de quem for que ele está brigando com por terras raras pesadas, né? Ele está brigando com alguma outra fase por terras raras pesadas, ele está ganhando essa competição. Então, ele tem esse enriquecimento de terras raras pesadas. O grupo 2 já é um pouco diferente, principalmente quando a gente olha os terras raras leves. Então, a gente tem o mesmo padrão aqui para os terras raras pesados, né? Com enriquecimento nos terras raras pesados, mas a gente já tem um empobrecimento de terras raras leves, né? Ó, ele tá, o azul está para baixo do vermelho, geralmente, e ele aponta duas anomalias importantes. Uma anomalia positiva de sério, então aqui é o sério, então ele está enriquecido em sério, e ele tem uma anomalia negativa de Europa, ele está empobrecido em Europa. O que significa, o que pode significar isso? Europa, quem gosta muito de Europa são os feldspatos, principalmente plagioclásio. É um elemento que prefere ir para plagioclásio do que para outra, qualquer outra fase. Então, quando a gente olha nesse outro gráfico aqui da direita, que também é uma pseudocessão, é uma coisa que a gente também pode calcular, então, nesse gráfico, o que, que tem? Nesse eixo, a gente tem a proporção modal das fases, né? Então, a quantidade modal das fases, e aqui a gente tem temperatura. Tudo isso calculado com uma temperatura, com uma pressão fixa de 10 kilobares. Olha o que está acontecendo. Por exemplo, no quartzo aqui. O quartzo, ó, ele tem 10, 20, 27%, mais ou menos, a 800 graus, 27% da minha rocha vai ser quartzo. Quando a gente aumenta a temperatura, quando a gente vai para a direita, então, a gente vai diminuindo o quartzo, ó, certo? Então, quando a gente está aqui a 1050 graus, ó, a gente tem uns 10, 20, menos de 20% de quartzo. Então, esse diagrama mostra isso e a gente consegue calcular esse diagrama também com as... Calma aí que o Windows me deu uma notificação aqui que eu não sei tirar. Pronto, desculpa, gente. Então, a gente estava aqui nesse gráfico, né? Bom, então eu estava explicando como funciona esse diagrama. Esse diagrama, então, a gente consegue calcular, é a mesma maneira que a gente faz as pseudocessões, no mesmo software, a gente consegue calcular isso, e a gente consegue ver essas mudanças de fase, na proporção modal das fases. Por exemplo, o líquido aqui, ó, o que a gente vê que é leucossoma, né? Por exemplo, ele só começa aqui, ó, 875 graus. Daí, quando aumenta a temperatura, quando a gente chega a 1050, a gente tem 30% mais ou menos dessa rocha, ela vai ser líquida, ela vai ter fundido, certo? E é isso que quer dizer esse gráfico. Então, voltando para o nosso zircão aqui do grupo 2, para o grupo azul aqui. Essa anomalia de Europa, como eu falei, o Europa, ele prefere ir para o plagioclásio do que para o zircão. Então, quando a gente está esquentando aqui, olha o plagioclásio está crescendo. Então, me parece que essa anomalia negativa de Europa é por causa disso, é porque a gente tem plagioclásio sendo cristalizado, roubando esse Europa daqui. Então, esse zircão, ele cresce com falta de Europa, né? Ele cresce empobrecido de Europa, por isso que ele tem uma anomalia negativa de Europa. Quando a gente vai para um zircão do grupo 3, a gente vê já um pouquinho diferente. A gente vê que ele é mais espalhado aqui nos terras raras leves, né? O amarelo, então, ele está mais espalhado. As mesmas anomalias a gente vê de sério, as mesmas anomalias de Europa a gente vê. Ele tem um padrão de enriquecimento, mas ele já é menor, né? Ele tá, quando a gente olha aqui, ele é menos enriquecido do que o grupo 2. O que, que pode estar acontecendo? Olha a Granada aqui. Não é a Granada que compete principalmente pelos terras raras pesados, que eu falei um pouco atrás. Então, quando a gente está esfriando, olha a Granada aumentando. Olha como a Granada aumenta a quantidade modal dela. Se ela aumenta a quantidade modal dela, o zircão tem mais Granada para brigar por terras raras pesadas. Então, nessa briga aí, o zircão acaba não ganhando tanto. Parte desses terras raras pesados possivelmente está indo para essa Granada já num resfriamento. E o nosso quarto grupo, olha como é mais diferente ainda.
ele é bem pobre aqui em lantânio, ele apresenta a mesma anomalia positiva de sério, a anomalia negativa de Europa dele já é bem fraquinha, e ele já tem esse padrão flat aqui, né? Um padrão planar, né? De terras raras pesadas. O que está acontecendo? Ele está ou perdendo o jogo para a Granada, totalmente, né? Ou empatando o jogo com a Granada, no mínimo, ou então já não tem mais esses terras raras lá. Esses terras raras já cristalizaram na Granada, já entraram na estrutura cristalina da Granada que cristalizou, do Zircão que cristalizou, e já não tem mais terras raras para entrar na estrutura do Zircão. Então, com isso, a gente vê, olha lá, não tem só diferença de idade, né? A gente tem diferença de composição química desse Zircão. E que a gente pode ir amarrando com os dados de geotermobarometria que a gente tem nessas rochas, certo? Então, só para sumarizar o que a gente viu, a nossa rocha aqui, de novo, ó, pressão versus temperatura, a nossa rocha ela foi formada em algum lugar nesse quadrado aqui, pelo que a gente calculou na pseudocessão. Ela apresenta essa paragênese aqui com granada, ortopiroxênio, clinopiroxênio e ilmenita. Eu não falei nessa apresentação, mas a gente fez pseudocessões também para os granulitos máficos. Então, são esses campos azul e rosa. Então, pelo menos na temperatura, elas são equivalentes. Os granulitos máficos, essa foto aqui, apresenta ortopiroxênio, clinopiroxênio e granada. Essa aqui é uma lâmina que eu tenho mostrado na turma de ótica. Então, a Júlia, a Ellen, a Laura, que me saudaram aí no começo, elas já viram essas lâminas, elas já sabem de cor e salteado tudo que tem nessas lâminas, sabem identificar todos os minerais aí, né? Então, esse é o granulito máfico. E a gente fez os cálculos através de vários outros cálculos a gente fez, né? De termobarometria, que a gente chama de average PT, né? De média de pressão e temperatura. A gente calculou a quantidade de alumínio no ortopiroxênio, que são outras técnicas de calcular, né, de fazer termobarometria, e a gente estima que o pico metamórfico dessa rocha aconteceu aí perto de 1.000 graus e em 11,5 kilobares. Bom, e contando a história disso aí agora, vamos encaixar a idade, né, a geocronologia nessas observações petrológicas. Então, a gente tem aquele grupo 1, tem uma idade que é bem dispersa, ela tem umas características que não condiz com nada do que a gente vê no metamorfismo, então a gente interpreta isso como uma idade pré-metamórfica, né? Uma idade herdada, é o que a gente chama, né? na petrologia, na geocronologia, mas então ela tem uma idade herdada, aí só depois vai começar a recristalizar esses cristais para os cristais do grupo 2. Então, os cristais do grupo 2 a gente interpreta como uma recristalização em alta temperatura dos cristais do grupo 2. Tendo esse padrão de oscillatory zoning aí, né, de zoneamento oscilatório fantasma aí, que a gente só consegue esboçar ele ali por trás. Então, isso indicaria mais ou menos a hora da minha progressão metamórfica, a hora que minha rocha está aquecendo e chegando no pico metamórfico. O grupo 2 de zircão, que seria aquele soccer ball com alto urânio, ele já marca outra coisa. A gente começa a ver que os terras raras pesadas estão caindo, ou seja, ele deve estar brigando por granada. Então, quando a gente vê no modelo, a gente vê que granada está crescendo. Esse estágio a gente relaciona com o estágio de descompressão. Esse estágio de descompressão nas rochas é marcado por coroas de ortopiroxênio em granada e pela transformação de ilmenita em magnetita. Isso aqui a gente consegue ver também nas pseudocessões, né? Nos cálculos que a gente fez, a gente consegue ver que a gente prevê que essas texturas, né? Que essas reações químicas minerais iam acontecer. E por fim, a gente tem aquele outro cristal redondinho, que seria o soccer ball com baixo urânio, com idades mais novas, e que representaria já uma idade de cristalização final desse líquido. Então, ele teria sido cristalizado quando o líquido já praticamente tinha todo cristalizado, a gente já tinha cristalizado nossas granadas, nossos feldspatos, e ele cristalizou ali, naquele residual ali, naquele final. Por isso, ele tem aquele padrão que eu mostrei, planar dos terras raras pesadas. Não tinha mais terras raras pesadas disponível nesse líquido silicático
para ele incorporar. Então, ele fica com um padrão planar ali, né? Ele não tem um padrão de enriquecimento, que é aquele padrão que é inclinado. Então, com isso, a gente pode concluir que o pico metamórfico dessa rocha foi atingido a 1.000 graus, 11,5 quilobares, e aí as conclusões que a petrocronologia pode fazer para a gente. A primeira delas é a cristalização do leucossoma durou pelo menos 30 milhões de anos, ou seja, de 625 milhões a 595 milhões de anos atrás, a base da crosta ali no sul de Minas Gerais, ela ainda tinha líquido lá, né? É, a rocha ainda estava fundida, ela não tinha cristalizado. Então, é um processo que a gente vê que é um processo que demora para cristalização disso. Se a gente pensar numa câmara magmática, uma câmara magmática, por exemplo, cristaliza muito mais rápido do que isso, do que um migmatito cristaliza. Então, isso é muito importante para a gente começar a entender esse tipo de processo. Outra conclusão que a gente pode fazer é a crosta, ela teve aquecida a temperaturas granulíticas, ou seja, maior que 800 graus Celsius, por período superior a 30 milhões de anos, né? Então, a gente viu pelas nossas trajetórias, pela historinha que minha rocha está contando, pela historinha que meu zircão está contando, que a base da crosta continental ali no sul de Minas Gerais, ela teve quente por mais de 30 milhões de anos, acima de 800 graus, o que é muito importante a gente saber, muito interessante, porque se a gente for pensar na descontinuidade de morro, para quem acha que todo mundo já deve ter ouvido falar, a descontinuidade de morro é a transição entre a crosta e o manto. Essas temperaturas na crosta continental são em torno aí de 500 a 600 graus. A gente estava aí com temperaturas de 200, 300 graus mais quente por mais de 30 milhões de anos. Então, isso tem uma grande implicação de como a gente entende a geração de cadeias de montanhas, né? Como a gente entende as orogênese, como a gente entende a formação dos supercontinentes. Então, é essa a contribuição que a petrocronologia pode dar para a gente. Então, para concluir, a pergunta que os petrocronólogos gostam de fazer é isso. É, quando a gente fala de uma idade, ao que a gente está se referindo? Então, no exemplo que eu dei, a gente tinha pelo menos quatro idades diferentes. O que cada uma delas conta para a gente? E é isso que a petrocronologia vem para responder. E é isso que a petrocronologia faz também. E é um sinônimo de petrocronologia, é idades com significado. Então, a gente consegue, a partir da geocronologia, fazer com que as idades tenham significados, com que elas não sejam só mais números, elas têm significados no processo geológico, no processo de formação das rochas, no processo tectônico global como um todo, né? E não poderia deixar de recomendar esse volume do Reviews in Mineralogy and Geochemistry, 2017, volume 83, que é organizado aí pelo Matthew Cohen, que é de Idaho, se não me engano, do Martin Eng e do Pierre Lanari, ambos de Berna, na Suíça. Então, é um volume bastante grosso, é bastante denso, é uma leitura difícil, complicada até certo ponto, né? Vai depender do nível que você está do curso, o nível que você está da sua pós-graduação, o nível que você está do seu pós-doc e tal, e etc. Mas que é muito interessante, ele conta aí, ele mostra o estado da arte da petrocronologia atualmente. Então, eu não posso deixar de recomendar ele, já deve estar, já está um pouco desatualizado, porque ele é de 2017, né? Essas coisas estão cada vez mais rápido sendo atualizadas, mas ainda é um excelente livro, uma excelente bibliografia que eu posso recomendar aqui. Mais uma vez, queria agradecer, obrigado por vocês estarem me ouvindo, espero que vocês ouviram tudo, eu não tenho nenhum feedback durante a apresentação, então eu não sei se vocês ouviram, se vocês não ouviram, como foi. Espero que vocês tenham gostado, espero que eu consegui transmitir aquilo que eu queria dizer, que vocês entenderam. É um tema complicado, mas que é muito divertido, muito legal de trabalhar. Muito obrigado. Estão me ouvindo? Me escutando? Estou ouvindo. Estou escutando. Pronto. Professor, primeiro eu queria agradecer por ter aceitado nosso convite e por ter feito uma palestra sobre esse assunto. Também falar
relação aos comentários, que o pessoal falou muito bem da didática, da didática das imagens, da apresentação. Também falar, agradecer pela presença dos professores do departamento, como o professor Fred, professor Marcos, professor Heitor, professor Francisco Pinheiro. Também a gente recebeu comentários tanto aqui no YouTube como no WhatsApp sobre a palestra. E também falar agradecer a presença do professor Renato Moraes, que também falou bem da palestra. E agora eu vou fazer algumas perguntas que o pessoal fez. Daniel Martins de Souza, ele comentou que meus cristais de zircão pré-cambiano não seguem padrão nenhum. Data os setores com padrões de luminescência distintos e dá tudo a mesma idade. Você teria algum comentário a fazer? Não sei que tipo de rocha ele está trabalhando, né? Geralmente isso acontece quando a gente tem a homogeneização isotópica ali dos cristais. Essas idades ele tem que ver se são idades concórdias, e basicamente elas estão contando uma história só. Se ele tem uma idade só, ele está contando uma história só. Ele só tem que entender o que é essa história, né? Se é a cristalização desse Pluton, imagino que é um Pluton que ele está trabalhando, se é um outro tipo de idade. E isso ele vai conseguir com as relações petrológicas e petrográficas que ele tem na rocha dele. Elisa Oliveira e Stephanie da Silva, elas perguntaram como é feito o cálculo da dissolução do zircão e se é feito usando algum software. Não, eu fiz tudo na mão. A gente usa... Tem um trabalho do Harrison e Watson. Agora eu não me lembro o ano, 2000 e alguma coisa, 2002 talvez, e que é o mesmo trabalho que o pessoal da Petroígnea usa para calcular a temperatura de saturação de zircão nas rochas, nos magmas. Então, a gente usa essa mesma fórmula, esse mesmo princípio, e calcula a temperatura, as porcentagens de dissolução do zircão. Tem um trabalho do David Kelsey, na Journal of Metamorphic Geology, que ele faz isso também, e ele explica o passo a passo de como fazer isso. Também não me lembro o ano agora, mas procura aí o David Kelsey, Metamorphic Geology, dissolução de zircão, tem dissolução de zircão e apatita ele faz nesse trabalho. Armando Oliveira, ele fez uma pergunta voltada para a geologia local aqui da RN, que foi essa. Quais são as possibilidades de aplicação da petroclonologia no contexto da faixa Seridó? Essa abordagem tenderia a concordar com as teorias evolutivas já difundidas ou poderia mostrar novos caminhos? Eu acho que pode mostrar novos caminhos. Eu conheço muito pouco ainda do Seridó aqui, né? Mas a gente sabe que é uma geologia complexa, mas tem gente já estudando isso e fazendo petroclonologia disso. Tem um grupo de pesquisas que tem o Carlos Eduardo Araújo, o Vinícius Meira, o Cauê Sioff, um da CPRM, um da Unicamp e um da USP, e eles estão trabalhando, fazendo petroclonologia de titanita em várias rochas aqui do Seridó, e isso vai ajudar, e com certeza isso vem para somar as interpretações tectônicas aí do que se faz do Seridó. Caio Mesquita perguntou que se as rochas com alto urânio formaram discordância. Eu acho que é sobre os... Sobre o meu trabalho. Sobre o seu trabalho. Em geral, as idades são bem concordantes. Eu tenho pouca idade discordante ali. Eu tenho o erro associado alto, mas as idades, em geral, são concordantes. Tem uma pergunta aqui que eu perdi. Sim, Catherine Cutts, ela perguntou se tem uma diferença entre o raio do urânio e do tântalo nos seus diferentes grupos de zircão. O raio? Raio. Ela falou Rachel. Ah, o Rachel. Rachel. Razão. Na verdade, eu não sei. Não sei te responder isso agora.
Tá, deixa eu ver se temos mais alguma pergunta. Ah, Alice Cunha. Minha pergunta é: para quais situações o PrEP seria recomendado? Mariana, teria alguma situação satisfatória? Deu uma travada aqui, eu não te ouvi. Tá, eu vou fazer de novo. Alice Cunha, ela perguntou: para quais situações a pretoclonologia não seria recomendada? Teria alguma situação específica? Vocês estão me ouvindo? Alô, alô? Me ouvem? Estão me ouvindo? Eu estou ouvindo. A pergunta é da Alice Cunha. Para quais situações a petroclonologia não seria recomendada? Teria alguma situação específica que o método não seria satisfatório? O que travou foi o dela. Tá. Bom, minha esposa me falou a pergunta aqui. Eu não estava vendo a Mariana travou para mim, acho que travou para mim. E a pergunta voltei é da aqui. Alice, Alice tá Cunha, né? Agora eu ouvi aqui a pergunta. Em quais situações que a geoclonologia não seria recomendada? E teria alguma situação específica que o método não seria satisfatório? Olha, Alice, a geoclonologia é uma ferramenta que a gente está aí para a gente usar. Claro, se a gente quer fazer um trabalho de separação de terrenos, e nesse sentido, acho que a geoclonologia não é o seu caminho. O seu caminho é ir para cronologia, para geocronologia normal, né? Então, a gente conseguir separar esses diversos terrenos. A petroclonologia tem um fim específico. O fim específico dela é interpretar o processo geológico que aquela rocha se formou, que aquela rocha está envolvida nisso, né? Então, é dar, como eu falei, dar o significado geológico, petrológico para aquelas idades. Então, ela, basicamente, você pode aplicar ela a tudo, né? Só que você tem que ver quais são os objetivos, quais são os seus objetivos do seu trabalho, né? E teria alguma situação específica que o método não seria satisfatório? Depende do que você está fazendo, entendeu? É seguir aqueles 5 passos que eu falei. Então, é conhecer sua rocha, o domínio que você está trabalhando, conhecer as texturas e as relações minerais, conhecer o mineral que você está analisando, conhecer mais ou menos, pelo menos, as condições de pressão e temperatura que foi formado e usar a técnica certa para analisar aquilo. Então, você só não vai ter um resultado satisfatório quando você não fizer as 5 etapas ou quando não estiver contando nada, que isso é muito possível na geologia. Às vezes, não te conta nada, às vezes é um tiro na água, né? Tá, Roberto Nunes também fez uma pergunta. Ele parabenizou pela palestra, disse que foi ótimo, e pergunta: qual é a tua visão em relação ao uso do LA e SPMS para fazer mapas composicionais para raster e aplicá-las em pré-toconologia? É de fundamental importância. Acho que a gente consegue fazer esses mapas composicionais no WDS, na microsonda, mas o laser usado nesse modo é fenomenal. A resolução espacial e a resolução de massa dele é muito maior do que a microsonda eletrônica, então a gente consegue fazer mapas de dados. Eu mostrei num trabalho do Rick Taylor durante a palestra, que ele é um mapa composicional no laser, que é fenomenal, o resultado é perfeito. Sim, a gente tem uma pergunta aqui diretamente do WhatsApp, de Matheus Dias.
Ele pergunta se a petrocronologia seria interessante para datar um evento onde uma intrusão produz uma mineralização hidrotermal na Icaxante, na rocha Icaxante. Seria perfeito. Acho que a gente ainda usa muito a petrocronologia aqui, na petrologia mais básica, mais pesada, né? Mas já começa, ela já tem sido começada aí para metalogênese, e ela vai ser muito importante, acho que na metalogênese tem um pessoal lá de Berma, que é na Suíça, que já trabalha com isso, né? Tem um pessoal na Suíça também na Escola Real lá, agora me fugiu o nome, inclusive tem uma brasileira fazendo um doutorado lá, Adriana Virmon, fazendo petrocronologia nos depósitos de cobre no Chile. Então é uma fronteira a se expandir da petrocronologia, na metalogênese também. Acho que foram essas as perguntas. Pessoal, agradeceu muito. Muito. Teve até um comentário. Acho que foi. Cadê? De Ramon Antunes falando: aulão, prevejo inúmeros petrocronólogos despertando. Por causa dessa live. Eu tenho que confessar que eu nunca tinha visto nada de petrocronologia. Então, eu gostei muito. Então, eu só tenho que agradecer, porque eu acho que foi uma live super proveitosa, que deu para ter um grande conhecimento na pandemia. Então, é só. Pode falar. É como eu falei, a petrocronologia é muito nova, né? Acho que tem aí no máximo 20 anos, duas décadas. Os primeiros doutores petrocronólogos são da minha geração. Então, é o Carlos Eduardo Araújo, a Maíra Tedeschi, lá da UFMG, a Catherine, que escreveu para a gente aí, a Brenda, na USP, o Cauê Sioff, na USP. Então, é mais ou menos a primeira geração de petrocronólogos que a gente tem no país aí, de doutores, surgindo agora. Então, antes só terminar a live, né, encerrar, eu queria que o pessoal desse o like na live, curtisse o canal das lives do Lockdown, e se for possível... Eu tenho uma última pergunta. Matheus Scalibrin está perguntando se tem algum e-mail para futuras dúvidas. Tem meu e-mail, pode ser o da universidade, é Rafael... .mota, com dois T's, @geologia.ufrn.br. No site da UFRN você acha lá meu contato também. Sim, e também a gente queria saber se depois você podia disponibilizar os artigos que você utilizou na live, para a gente poder compartilhar com o pessoal, colocar como comentário fixado posteriormente. E é só tem que agradecer. E também agradecer para o público. Também. Pode deixar que eu mando os artigos, daí vocês podem colocar lá os links dos artigos, né? E é isso aí, gostei bastante. Ainda teve o deixa o like, ativa o sininho. Estou me sentindo até famoso aqui. Então, aproveitar para terminar, fazer a propaganda, né, da próxima live. Nossa próxima live vai ser internacional, feito por um casal. Vai ter Carolina Cavalcante e Håkon Fossen, que é mais conhecido como autor do livro de Geologia Estrutural. Eles vão falar sobre a orogênese Irassu Congo Leste. Então, é outro assunto, assim, vai totalmente ao contrário da live atual. Na verdade, não vai. Acho que... A petrocronologia tem muito para contribuir nessa discussão de orógenos continentais ou orógenos normais, né, formados por subducção e colisão. A petrocronologia tem muito a ajudar. Sim. Na sexta-feira, no mesmo horário, a gente tem essa live. O professor também, a gente convida para assistir, comentar, se tiver alguma dúvida, vai sempre agregar. Vou estar conectado aqui, pode ter certeza. Certo. Eu tenho como pedir obrigada, e é isso, galera. Até a próxima live. Valeu.